Estamos aqui com essa LA15F da Electrolux, que está apresentando um barulho ao lavar, ao centrifugar. Vamos deitar a máquina e abrir na parte de baixo e verificar o que está acontecendo. Essa Electrolux é aquela com motor direto, on direct, que é com inversora. Vamos tirar o motor, já tirei aqui o acoplamento, o atuador, né, do acoplamento, para a gente ver o que aconteceu aqui. Retirei aqui o motor, coloquei de volta aqui o rotor. Aparentemente o problema está aqui, nós vamos ter que trocar essa embreagem aqui para ela voltar a funcionar corretamente, porque ela não está encostando certo, então está fazendo esse barulho, está ficando em meia viagem fazendo esse barulhão. É isso que nós vamos fazer, vamos substituir a embreagem, vamos acabar com o barulho da máquina. Tá bom, gente? Obrigado. Tá aí, ó, máquina pronta, acoplamento trocado, trabalhando, embreagem trocada, né? E a máquina trabalhando, perfeito aí.